TRE alerta eleitores para os prazos de regularização de pendências com a Justiça Eleitoral. O prazo se encerra em maio. Atualmente, 173.207 eleitores sergipanos estão com os títulos cancelados. Outros 11.203 títulos estão suspensos. Mas ainda dá tempo para regularizar. Em todo o estado, são 1.536.300 eleitores. A maioria está na capital, quase 400 mil. Os eleitores têm prazo final para corrigir as irregularidades junto à Justiça Eleitoral. 9 de maio. Esta mesma data serve também para aqueles que vão tirar o título pela primeira vez. Aquelas pessoas que estão nessas situações, por exemplo, de cancelado e é, vai completar 16 anos até a data da eleição, podem procurar os cartórios eleitorais, a central de atendimento na rua Itabaiana, no, no caso de Aracaju, para fazer o seu primeiro título ou regularizar essas situações. A partir desta data, não é mais possível fazer o primeiro título, nem regular, regularizar a situação do cancelado para votar em 2018, portanto, é, a pessoa fica com algumas restrições. Aqueles que permanecem com pendências na justiça eleitoral. Podem ter alguns direitos negados. Ele deixa de poder fazer o seu passaporte, não consegue fazer matrícula em instituição de ensino público, é, se passar num concurso público não pode assumir o cargo. Então, essas restrições afetam a vida é, das pessoas, portanto, é bom regularizar sua situação na justiça eleitoral.